porta em uma pousada no centro histórico de Curitiba. Esses lugares aí são conhecidos por hospedar usuários de drogas. Muitas nem têm licença para o funcionamento. A suspeita é que tenha havido overdose. Mesmo assim, a polícia científica foi chamada, obviamente, porque aí nós vamos ter perícia na identificação da causa da morte. Veja só. Rua 13 de Maio, ponto movimentado aqui do centro de Curitiba e palco de uma morte suspeita, investigada pela Polícia Civil aqui do Paraná. Bem onde está esse prédio, a gente observa antigo, azul, funciona uma pousada. Suspeita sempre da polícia é de que o local sempre foi utilizado tanto por consumo quanto para o tráfico de drogas. E dessa vez, a polícia deu de cara com uma ocorrência de um óbito no local, uma morte. Uma mulher de aproximadamente 34 anos, identificada como Karen, usuária de drogas, encontrada morta, deitada na cama. Não tinha nenhuma presença de violência no corpo? A princípio não, mas é uma intoxicação por drogas, né? Então acaba sendo considerado um tipo de investigação pelo IML, né? Ou seja, existe a possibilidade de alguém ter induzido essa overdose, por exemplo? É difícil a gente falar nisso, a paciente já era usuária de droga, né? A gente vai deixar para que eles investiguem esse fato mesmo. Segundo a Polícia Militar, a mulher teria sido vista pela última vez pela manhã. E após horas sem se comunicar, foi encontrada morta sobre a cama. Pousadas como essa, bem no centrão aqui de Curitiba, são velhas conhecidas da polícia. Não só com o consumo e venda das drogas, mas também com outros crimes envolvidos, como até mesmo assassinatos. Alguns meses nós trouxemos, e foi destaque aqui na tela da RIC TV, justamente uma prisão de vários suspeitos de todos esses crimes que eu comentei, além da apreensão de objetos como celulares furtados e outros objetos furtos de pequenos crimes que acontecem aqui na capital. A Divisão de Homicídios da Polícia Civil investiga a morte na pousada. E às vezes esses mesmos locais, os chamados mocós, são usados para sexo pago, para prostituição. Quer dizer, um crime é... Por que eles usam esses estabelecimentos mais no centro? Pela facilidade. Eles assaltam, roubam, rapidamente se escondem nesses locais, colocam as mercadorias, fazem uma espécie de um local para depósito e depois dão no pinote. Droga, então, ele coloca ali no comércio e normalmente à noite, na região central de Curitiba, eles saem para vender. Se você pegar ali a Rui Barbosa, a Praça Tiradentes... Você vai a Trajano Reis, a Paula Gomes, o Miller, a quantidade de bandidos que oferecem drogas é impressionante. É, não tem como não pegar, não tem como não pegar, não as drogas, estou dizendo, vê-los cometer crimes. 18 horas, 8 minutos, gente.